de uma maneira geral, ele é um emanador de energia, né? O que que ele faz? Bom, eles têm uma natureza específica, dependendo do lugar onde ele foi feito, ou onde a natureza o criou, né? Então, um cristal, de uma maneira geral, é uma junção de vários minerais e muito, muito antigos, né? Então, com todas as transformações que a própria Terra vem passando, vai passando ao longo da sua jornada, eles vão se formando. Dependendo do lugar, da região, do que ele recebe da natureza, ele vai fazendo a sua coloração. O nuance que dá a cor do cristal faz com que ele tenha uma maneira de curar. Por exemplo, um cristal de quartzo puro, ele é um emanador de energia. O que que ele faz? Ele tem uma luz natural onde ele joga isso no sistema, né? Um cristal, por exemplo, de quartzo, ele tem uma energia amorosa, tem uma energia de cura através da emanação do amor. Toda vez que a gente olha um cristal, um quartzo rosa, por exemplo, nos dá uma sensação de paz. É exatamente isso que ele traz como cura, ele acalma a mente, né? Acalmando a mente, a gente chega mais perto do coração. Também a gente tem, além das funções de cada tipo de cristal, a sua função curativa, a gente tem a função emocional, psicológica e a física. A gente tem que lembrar que eles são feitos com minerais. Então, realmente, cada um deles tem também uma função física no corpo, né? Então, ele é um sistema holístico. Por que ele é um sistema holístico? Porque ele atinge o físico, o mental, o emocional e os corpos mais sutis. Uma outra maneira que a gente tem de usar os cristais é fazendo um elixir. Isso todo mundo pode começar a ter contato com isso. Então, vai escolher uma pedra. A primeira pedra que a gente escolhe é a pedra que escolhe a gente, através da sua sabedoria. Então você vem aqui na loja da Ju, olha, escolhe a sua pedra, faz a limpeza energética da pedra, deixando ela de molho numa aguinha com sal ou na água do mar da noite pro dia. No dia seguinte tu lava ela em água corrente e aí tu pode usá-la. Então vai colocar um copo de água do lado da cama, escolheu a sua pedra, ela já está limpa, vai colocar dentro do copinho de água e vai tapar ela. Deixa ela lá do ladinho da sua cama, no seu quarto, dorme, ela vai adormecer. Quando tu acorda, tu tira a pedra e toma essa água. Isso chama-se elixir de pedras. Os elixires servem para a gente ter contato com a sabedoria ancestral de cada uma dessas frequências. Então a gente começa a ser educado por elas, né? E recebe as curas que cada um deles tem para nos oferecer. Proteção, na verdade, conta na nossa própria mente negativa, né? Que acaba atraindo coisas ruins para nós. A gente coloca muitas vezes as nossas coisas ruins nos outros, né? Mas na verdade, muitas vezes é a nossa própria fragilidade mental que faz com que a gente atraia situações para a nossa vida.